Bem-vindo, bem-vinda, ouvinte. Você está no podcast Café com Tecnologia. Mais um episódio aqui falando sobre os assuntos, os trending topics do momento. E hoje eu estou com dois convidados aqui. A primeira collab aqui do podcast, que também está sendo transmitido para YouTube, vai ser gravado e vai ser disponibilizado em um novo formato aí de um podcast como vídeo para o meu canal do YouTube. O Gabriel e o Cláudio. Bem-vindo, Gabriel. Bem-vindo, Cláudio. Muito obrigado. Eles são do podcast 013 Podcast. Então, acessem aí no Instagram, tá? No Facebook já tem as páginas prontas. Eles estão montando e vai vir coisa boa por aí. Com certeza. Então, se apresentem, por favor. Fiquem à vontade. Bom, sou o Cláudio. A gente está nessa nova empreitada de criar um podcast. Já sabemos que está saturado de podcast. Então, nossa ideia é criar uma coisa um pouco mais local e, quem sabe, conseguir expandir, né? Bom, agora vocês podem ficar com o Gabriel. Boa. Boa, galera. Sou o Gabriel, do 013 Podcast. Estamos fazendo esse collab aqui para poder alavancar cada vez mais a nossa comunidade e trazer um entretenimento bacana para a galera consumir aí. Maravilha, maravilha. Então, vamos lá. Iniciando o nosso podcast de hoje, para você que está indo para o trabalho, para você que está aí no busão, colocou o fone, ligou seu Spotify, seu Apple Podcast, ou para você que está em casa lavando a louça, acabou de acordar, ligou seu podcast, está começando a se organizar, a organizar as suas ideias, seja muito bem-vindo. E o tema hoje não é especificamente tecnologia como tem sido, né? Eu tenho falado nos meus episódios que os nossos novos episódios vão começar a falar de passar por outros assuntos aí bem interessantes. E o que, que acontece? Hoje nós vamos falar sobre um hype, que na verdade já não é mais hype, mas é um assunto que foi comentado bastante aí nos dias anteriores, nas semanas anteriores, que é o famigerado cringe. Você é cringe? Você acha que você é cringe? Você que, inclusive, e especialmente, é da geração chamada geração Z, da geração Y ou millennials? Pois é, semana retrasada se iniciou um hype aí no Twitter, na rede social Twitter, por conta de uma usuária da plataforma, famosa, não me lembro o nome agora, depois eu ponho na edição, que perguntou ali, né, se o pessoal se sentia cringe ou o que eles achavam que era. Então, começando a tentar explicar essa bagunça meio que organizada, né, o cringe é a tradução, de fato, da palavra vergonha. Se você procurar a tradução para o português, do inglês para o português, é vergonha. Então, na verdade, para cá, trazendo para o nosso tupiniquim, português Brasil, significa vergonha alheia, que a gente está acostumado a ouvir, né? Só que o que acontece? Para a gente começar a se situar, né, a maioria dos canais tem feito isso, eu acho muito interessante, nós temos que primeiro falar das gerações. Que gerações? As nossas gerações, né? A geração social. Então, de 1940 aproximadamente, de 1940 para 1960, nós temos aí a geração Baby Boomer, né? A tradução disso, né, a explosão de bebês, vai se explicar por conta do final ali da Segunda Guerra Mundial, onde nós tínhamos os guerrilheiros voltando para casa e fazendo filho adoidado justamente para superar, né, a quantidade massiva de mortos que tiveram e para poder garantir as próximas gerações, né? Se a gente for levar em consideração... Foi essa a intenção, realmente. Foi essa a intenção. Então, nós tivemos uma taxa de natalidade muito alta, né? Muito crescente. E aí a geração foi considerada de 1940 a 1960. De 1960 para 1980, você vai ver aí que uma geração ela passa para uma próxima geração mais ou menos de 15 em 15 anos. Então, depois dos baby boomers, veio a geração X, de 1960 a 1990. Eu falo que a geração X, para mim, são meus pais, meus tios. Eles nasceram em torno dessa faixa, né? Minha mãe nasceu em 62, por exemplo. Então, ela é da geração X. Depois da geração X, que terminou em 1980, nós temos a geração Y, ou também chamada de millennials. O pessoal está falando mais millennials agora, né? Que é de 1980 a 1995. Eu sou um millennial, eu sou um Gen
Y, porque eu nasci em 87. E, estando nós já em 2021, a gente não pode esquecer que não para a nossa geração. Vai para frente, o negócio continua. Nós temos a geração Z. Exatamente, que começou em 1995 e foi até 2010, né? É essa geração, né? A questão nasceu aí e o problema, digamos assim, entre aspas, nasceu aí. Porque esse pessoal da geração Z é que tá falando que tá tendo vergonha alheia, né? Vergonha alheia e, enfim, tá dizendo que a gente tá fazendo coisas cringe, que nós estamos nos comportando como cringe, né? Modo cringe de viver. Eles são de 1995 a 2010. Você fala, 2010? Mas peraí, nós estamos em 2021. Pois é, de 2010 para frente, até o momento, nós temos os alfa, né? Que é, na verdade, a nossa vingança, né? A nossa promessa de vingança com o pessoal aí da geração Z. Porque, na verdade, vocês vão ver aí que isso acontece em toda geração. É que, conforme a coisa vai evoluindo, né? As gerações vão ficando mais antenadas em questão tecnológica, né? Não entendo a tecnologia apenas como computador. Tecnologia é tudo, tá? Se você fazia café de um modo tradicional e passou a fazer café numa cafeteira, é uma evolução tecnológica também. Não necessariamente tem que ser um computador para falar de tecnologia. Então, quando a gente evolui tecnicamente, na tecnologia, em outros aspectos também, você tem percepções diferentes. Então, quer dizer, eu não sei... se os baby boomers, ou melhor, a geração X, tinha um termo específico para falar de vergonha alheia dos baby boomers, mas com certeza sentiram vergonha alheia para alguma coisa. Eu falo porque eu, sendo um millennial, tem muita coisa que eu sentia vergonha alheia da minha mãe, dos meus tios, da minha tia, na época, né? Então, quando a minha mãe colocava LP para tocar, enfim, coisas da época dela, né? Colocava lá um Roberto Carlos, uma coisa que eu subia para o meu quarto e não queria saber. Porque aquilo para mim era vergonha alheia. Só que o que acontece? Era cafona, era vergonha alheia. Então tinha outros termos para serem utilizados, né? E hoje nós temos esse termo aí que a geração Z inventou ou trouxe para ser utilizado. Vai definir justamente isso, né? Vergonha alheia, cafona. Muita gente fala uó, né? Isso aqui é uó, né? Pessoa com atitude antiga, né? Que passa vergonha na internet. Somos nós, os millennials. A gente precisa entender aqui, que eu acho que é uma coisa muito importante, interessante, que nós não nascemos com a tecnologia de berço. Nós aprendemos, descobrimos o que é tecnologia, né? A tecnologia mesmo agora é computacional, que eu estou falando. Então nós aprendemos a mexer com o computador e com as tecnologias que hoje eles já sabem mexer e que os alfa, inclusive, estão se autoalfabetizando, né? Hoje as crianças alfa nascem com o touch ali no tablet, né? E a tendência é essa. Eu não sei se mais para frente vai nascer robô já, né? Mas enfim, vai nascer ali um robô já, um computador, porque a tendência é essa. Nós aprendemos a mexer com a tecnologia, ciborgue já praticamente, né? Nós aprendemos a mexer com a tecnologia, não nascemos com ela de berço. Os geração Z já tem essa facilidade muito maior, que é exponencial também, né? Aprende mais rápido porque a vivência é maior ali. E tem outra coisa também, tem o pessoal que está entre ali, no meio ali da geração Y com a Z, dos millennials com a geração Z, né? Mais ou menos no final de 1980, quem nasceu mais ou menos no final de 1980 e início de 2010 não é nenhuma coisa e nem outra. E aí, eles se sentem no limbo, né? Eles estão dizendo, preciso pertencer a uma geração. Então, eles estão se autodenominando como Zennials, né? Zennials. São Zennials, que é um pouquinho de millennial ali, terminando a geração Y e indo para a geração Z. Então, na verdade, é até interessante falar sobre isso, porque ele pega o melhor dos dois mundos ali, né? Não é nem muito defasado e também não está totalmente de acordo com a geração Z. Você vê muita gente na internet que fala, poxa, mas eu sou novo, eu sou da geração Z, mas eu não concordo, porque eu já sou adulto e eu tenho uma cabeça mais voltada para millennials, etc. Então são muitos aspectos, são muitos pontos de vista e muitas opiniões. O que vocês acham sobre isso? Vocês têm, primeiro, né, Gabriel e o Claudio, vocês têm quantos anos? Bom, fala aí pra galera. Eu aqui, Gabriel. É bom. Tenho 25 anos. Olha lá. Millennial. Millennial. Respeito os millennials. É. E se,
É, eu tenho 27 anos, eu tenho 27 anos. Legal, né? Dois milênios, então três milênios, milênios três falando milênios, aqui, né? Três milênios falando. Eventualmente, não trouxemos nenhum Z para falar, mas se alguém quiser comentar, inclusive aí no podcast, fica à vontade, no canal do YouTube também, coloca a sua opinião aí, tem que ser democrático, né? Sendo democrático é legal. O que vocês acham de tudo isso? Quando chegou essa notícia para vocês, quando esse hype surgiu aí, afetou ou não afetou? Assim, vocês concordam ou não? Algumas coisas a gente concorda, a gente não é, né, totalmente inflexível, mas tem muita coisa que é só fuga de responsabilidade. A característica que eu entendi da geração Z é que ela não quer responsabilidade. É isso que, quando a gente geração Y pega lendo essas coisas, é isso que eu entendo. É, pagar boleto foi um tema que surgiu, cara, isso vai chegar um dia para todo mundo. Não tem como fugir dessa coisa. Não tem como fugir. Inevitável. Um dia chega. Mas tem... Não paga não pra ver. Um dia vai chegar, não paga não pra ver. Mas tem coisas que realmente a gente é um pouco chato, né? É questão da escrita que eles reclamam. Realmente, a gente é um pouco chato da escrita, mas só que a gente tá no meio da internet. Não precisa estar tão formal assim. Um e-mail talvez você precise. Mas se você está digitando ali no Whats ou no Messenger, você pode continuar escrevendo o jeito que você quiser. O importante é a outra pessoa entender. Se a outra pessoa entendeu, então a função de se comunicar foi completa. Então é uma coisa que a gente pega no pé que talvez dê para verificar. Mas o resto, cara, Harry Potter, pelo amor de Deus, pode continuar aí, Gabriel, que já tô indignado aqui. Não, aí tu pega na minha ferida, cara. Não, cara. Aí eu já não aceito alguém falar que Harry Potter é ruim. Não. Pois é. Gabriel, tem que é Potter Head também, né, Gabriel? Ah, não, lógico, tem como, 100%. Né? Pessoal, para quem não tá entendendo, é o seguinte, eles estão comentando sobre a lista de coisas que foi deferida, que foi passada aí nas redes sociais, sobre o que é ser um cara cringe, uma mina cringe, né? Então eu vou começar a falar, eu fiz uma repescagem aqui, na verdade, porque se eu for falar a lista completa de tudo que eu estudei, é muita coisa. Tem coisa até que eu acho que as pessoas inventaram ali, não é possível, né? Porque são coisas muito específicas e que eu acredito que não tem justificativa, né? Mas vamos lá, eu vou começar por uma que é muito comentada, né? O Cláudio acabou de falar, que é pagar boleto. Primeiro eu vou falar sobre a lista, a gente vai comentando um pouquinho sobre o que a gente acha, né? Então, o que é legal é que é o seguinte, não tem explicação, né? Nessa publicação que fizeram dessa listagem, o pessoal apenas foi falando, né? Mas não foi explicando por que acha pagar boleto, por exemplo, cringe, vergonha alheia. Eu acho que é o seguinte, porque a gente fala muito sobre isso, né? Então, não só isso, sobre muitas coisas que, na verdade, permeiam ali o dia a dia de uma vida adulta. Né? Uma vida adulta, assim que você começa a pagar suas contas, né? Eles acham ruim porque a gente troca conta por boleto. Né? E não entendo esse incômodo de trocar. A gente fala boleto porque é um sistema de pagamento que a gente se depara. Né? Eu, por exemplo, quando fiz meus 18 anos, ou até menos, que eu já trabalhava, eu trabalhei desde os 15 anos, eu já comecei a pagar, né? O boleto é um documento que facilita o pagamento hoje. Claro, tem outros métodos de pagamento, mas o boleto é muito facilitado, está com valor, está com data de vencimento, está dizendo ali quem que é o sacador ou avalista. Então é um documento financeiramente válido e muito utilizado. E assim, fatura também é muito utilizado, né? Mas eu não entendo o porquê do problema de se falar. Talvez, isso tenha sido muito comentado nas redes sociais, porque a geração Z ainda não paga boleto. Alguns, pelo menos, né? Os mais novos, né? Do rende mais novo ali, né? Então, se você não paga o boleto, você não tem a preocupação, pô, tudo é boleto hoje, praticamente, ou barra fatura, a conta de energia elétrica, a conta de água, a de telefone, e por aí vai, né? Qualquer sistema hoje que você assina na internet, você emite lá um boleto, tá certo que hoje tem o Pix, surgiu o Pix, tem outras formas de fazer pagamento, enfim. Isso tem evoluído e talvez, inclusive, isso mude. Talvez, de fato, a gente deixe de falar pagar boleto. Mas, por enquanto, é o que tem. Se eu abrir minha gaveta aqui, minha primeira gaveta à esquerda aqui, vocês vão encontrar uma pilha de boleto para o próximo dia 15. Porque é ali, vai chegando, eu vou juntando, faço o lançamento no meu sistema financeiro e aí chega dia 15, eu abro a gaveta ali, ó, e choro. Né? Para poder pagar tudo que tem que pagar. Mas são boletos. Então, assim, pessoal... fala também sobre café da manhã. Tomar café da manhã é cringe. Eu me revoltei quando eu vi isso. Porque assim, primeiro que eu não entendi, eu fiquei realmente muito confuso. Né?
Meu, eu fui criado, eu fui, não só eu, meu irmão, meus primos foram criados em um tipo de uma educação em que minha avó, minha tia, minha mãe sempre falou, né, que o café da manhã é a refeição principal do dia e que não é só eu tenho visto na internet que muita gente foi criada da mesma forma e ouviu as mesmas coisas. Então, se bem que eu acho que o almoço é muito importante também, mas café da Não. manhã, cara, se você não toma um café da manhã mínimo possível ali para você se alimentar, você não tem como começar o dia bem. Pelo menos você que acorda cedo para trabalhar, né? Você que não acorda cedo, ou que simplesmente vai acordar no horário de almoço, a maioria, bom, quem não trabalha, se você não tem responsabilidades de uma vida adulta, você vai acordar a hora que você quiser, né? Se o seu EAD é à tarde, é às 14, se a sua faculdade é à noite, então você só vai acordar quando você sentir fome de fato. Então eu não sei se eles disseram isso, ou dizem isso, ou pensam nisso. Porque é besteira, tipo, é besteira, eu acordo tarde, ou porque, enfim, é uma moda, enfim, eu acho que é porque não precisa, ou porque acorda tão tarde que não precisa mais tomar café, acorda na hora do almoço, vai almoçar. O que você acha sobre isso? Eu duvido, eu juro de pé junto que essa galerinha nova que acorda meio-dia vai bater um prato de arroz com feijão, eles vai tomar leite com toddy, comer bisnaguinha. Eu não Nem o boto fé almoço nessa estão galera, almoçando. não. Eu não boto fé nessa Nem galera. almoço estão Como almoçando. café da manhã? Não. Você vai tomar um café? Duvido que eles vão almoçar, eles vai tomar um café, fazer um lanche, fazer qualquer coisa, menos se alimentar decentemente. Não, Nem esse o do tomar almoço café, almoço eu acho que direito. esse do tomar café é muito estranho. Eu não entendo porque tomar café é vergonha alheia. Não cabe na minha cabeça coisa dessa, cara. Como assim? É. É tipo, cara, é uma coisa que o ser humano faz. É uma coisa que o ser humano faz. Comer é E há muito algo tempo, né? simples. Há muito tempo, desde quando nós evoluímos, nós comemos. É isso. O café da manhã nada mais que é Mais uma uma refeição. refeição que você faz quando você acorda. Só que a gente chama café da manhã porque é de manhã. Não tem mais É. segredo nisso. Não tem segredo. Eu não sei por que isso é vergonha alheia, né? Não, e outra, cada refeição que a gente faz é para um período de esforço de trabalho, para o período que a gente está acordado, porque enquanto a gente está acordado, a gente está consumindo energia, então a gente precisa de uma alimentação que vá refazer, repor aquela energia daquelas horas que a gente esteve ali, ou estudando, ou trabalhando, enfim. O café da manhã é a principal do dia, porque é que vai dar o bust aí para o começo da sua manhã, antes do almoço, que é a próxima, né? Então, para mim, que foi inclusive criado de uma forma até de repente gourmetizar o café da manhã, né? Por exemplo, a primeira coisa que eu fazia quando eu estava trabalhando nos primeiros empregos era chegar no trabalho e ir para a padaria. Então, para mim, passar na padaria e, sabe, Muito pedir chão. aquele pão na chapa, era uma coisa Pô, assim que que coisa. fazia parte do processo todo, da Fazia parte do experiência de processo. trabalhar. Então, realmente, eu não entendo quando eles dizem que é vergonha alheia Eu tomar café. acredito que esse Acho que no tomar dia que eles café da manhã passarem fome, estão sabe, zombando, no dia que acho. Eles realmente estão é, zombando. eles param. Eles estão zombando da gente. Eles falam, ah, esses atores, vocês acordam cedo para trabalhar. Eu acordo na hora que eu quero e já acordo no horário do almoço. Acho que é isso, não é possível. É, também tem, eu acho que tem um pouco disso, viu? Tipo, ah, Tem vá, também. trabalha aí, que vocês precisam, a gente não precisa ainda, né? Mas Eu é acredito que é meio isso também. estranho, meio estranho É eles meio falarem que é estranho isso. vergonha. Usar emoji de chorindo, chorindo é aquele emoji chorando rindo, né? Eu vou colocar na edição aí para quem tiver no canal do YouTube vendo pelo YouTube. Emoji, para começar, né? Quando surgiu o emoji, aquela massa de pessoas adotando porque era Todo mundo moderno, adotando. e agora o que era moderno já não é mais, é ultrapassado. Vai Cara, entender eu não o vi que é nem. moderno e o que não Eu é, né? E comecei assim. a usar esse emoji esses tempos, cara. Eu não entendi como ele já virou cringe, velho. Pior que eu achei ele mó legal, cara. Não entendi, cara. O emoji, pra mim, eu acho. Ele é o mais divertido de usar, cara. Não tem É como, é muito muito engraçado. engraçado, cara. Pô, ele expressa melhor o que você tá sentindo ali do que um Sim, com kkk. certeza. Se coloca um chorinho, quer dizer que você realmente riu com aquilo, né? Você deu uma Realmente, risada. primeiro que quando você tem o trabalho de ir até lá e procurar o emoji certo, é porque você Ah, está tem isso, tão. cara. A expressão, ela está tão ali para você significativa que você vai lá procurar. Isso. Meu, é engraçado, transpassa
um humor, não só para quem está enviando, mas para quem está recebendo também. Porque você vê ali, a pessoa, ao invés de escrever, ela está pedindo para você tentar entender qual é o humor dela através do emojizinho ali. E independente de qual emoji que é, né? É engraçado que eles colocam que é um emoji específico ali. Então, quer dizer, o emoji A pode e o B não? Não entendi. Tem que pedir para excluir esse aí? Também não consigo entender. E outra, são tecnologias que surgiram depois. Olha só como são as coisas, né? É uma tecnologia que surgiu depois que eu nasci, depois que chegou a internet, depois que chegou o celular, depois que todas essas coisas foram evoluindo. E agora já é vergonha alheia. Como é que pode, em tão pouco tempo, se tornar vergonha alheia uma coisa que era moderno para a época, né? Se você me falar, fita cassete é vergonha alheia, eu até posso concordar. Se bem que eu sou da época da fita cassete. E era legal, né? Era tenho legal. Que falar que era legal. Era o que a gente tinha na época. Era o que a gente tinha na época. Né? Então, que é o tapezinho lá, né? Eu gravava as estações de o rádio que passava, eu gravava para poder ouvir. Não tinha dinheiro ainda para comprar CD, nem fita. O CD chegou depois. CD era coisa de rico pra gente, né? A gente tinha o nosso Walkman lá, a custo que a gente ganhava ou pegava do primo, etc. E uma coisa, fita cassete, né? É uma outra parada também que eles estão falando, que é falar. Porque a parada aqui é a seguinte, não é você lembrar ou ter existido ou se referenciar, é você falar sobre essas coisas. Então parece para eles que falar de um passado nosso é que é a chave, o ponto da vergonha. É que e se eles se têm tudo fácil agora, né? Eles têm tudo fácil, tudo mais rápido. Tudo mais e parece rápido, que para eles, é o que eu tô tentando entender, parece que para eles as coisas perdem o significado muito fácil, muito rápido. Eles não se apegam tanto, né? A gente se apegava mais. Porque, por exemplo, no caso da fita cassete, né? Lá na VHS lá. Meu, aqui é um ponto que, inclusive, aqui, né? Falar da saudade da locadora, que muita gente fala, e coisas arcaicas. Então, vamos lá. Fita cassete, pelo menos pra mim, tá? A primeira fita cassete que eu peguei... Quer dizer, eu peguei. Eu não pegava fita cassete. Quem pegava era do irmão, né? Eu, pirralho, não podia pegar porque tinha que ir na locadora, deixar lá fiado, depois pagava só na entrega, pelo menos era assim, lá perto de casa. E eu lembro que, eu acho que foi Rei Leão a primeira fita que eu assisti, que é aquela famosa fita verde, né, meio que diferentona lá da Disney, que é o desenho da Disney, o original. Então, na verdade, a fita cassete, ela me traz realmente muita saudade, porque alugar fita, alugar VHS, era uma experiência, né? Não é só o fato de você ir lá e assistir a mídia. Hoje você vai no Netflix, no celular, em qualquer lugar, no tablet, no computador, você escolhe o tamanho, né? O que eu achava mais legal nessa época era o quê? Você tinha em mente o que você queria assistir, aí tinha toda uma aventura que... E se eu chego na locadora e não tá disponível, já tá locado? Era todo parado, era nada, cara. Primeiro que você tinha que juntar o dinheiro ou pedir pra mãe e pro pai. Né? Tinha que ter o VHS lá, às vezes não era seu, era do seu amigo, você tinha que ir pra casa do seu amigo, pedir pra tia se podia ir, ligar pra tia ou falar com seu amigo. Dá pra ir, pode ir, pedir autorização pra mãe e pro pai, aí dava certo, toma lá na locadora ver se tem. Aí tinha expectativa, né? E se já alugaram? Era tanto que tinha locadora na época que a gente... Nossa, tinha muita locadora na minha época, porque a demanda era grande, né? E era o que tinha. Eu lembro que os donos das locadoras compravam, tipo, duas, três fitas do mesmo filme, porque a demanda era alta. Tudo bem que depois isso aí era prejuízo, né? Porque depois que passava a alta demanda, eles tinham duas, três fitas repetidas lá. Mas, de alguma forma, eles aproveitavam isso porque a demanda era grande. Então, a gente já ia para a locadora com essa expectativa. Chegava na locadora... aquele monte de fita, né? Eu lembro que tinha algumas araras que você passava as fitas assim, eram as araras móveis, assim. Meu, aquilo, era só legal. Experiência, sabe, é o que valia a pena. E era a gente legal. Pensava já no final de semana, né? Final, tá chegando no final de semana, vamos alugar umas duas fitas aí. Cara, eu lembro que aluga na sexta, entrega só no, na segunda, já aluga uns 3, 4 filmes. Pô, eu lembro que vê eles Titanic, vezes no dia. Eu lembro que o Titanic tinha duas fitas VHS, cara. Titanic, nossa, eu criei muita memória com VHS, porque nessa época eu morava em outro estado, eu morava lá no estado de Pernambuco, e eu tinha um passeio com meu bisavô, a gente ia lá na locadora e alugava o filme, e eu sempre escolhia o Titanic, é o rolê que valia a pena, eu sempre escolhia lá o Titanic, o Mortal Kombat, caraca, toda semana o Mortal Kombat tava lá pra me assistir, toda semana. E depois, quando lançou Harry Potter também lançou em VHS, o primeiro Harry Potter. Nossa, Harry Potter é um que você tinha que ficar ali
na porta da locadora, perguntando, é você que tá trazendo o Harry Potter? Porque senão não parava, né? E os caras nem reservavam porque senão dava briga e tudo mais. Meu, era loucura. Era loucura. Você pegava no final de semana, que o Gabriel falou, pegava no final de semana e falava, vamos assistir, senão vai desperdiçar dinheiro aí que tem que entregar tal dia. Aí não entregava, tinha que pagar dobrado, às vezes ficava mais tempo em casa, tinha todo esse lance aí. Tinha tudo Então, isso. meu, é a experiência, é o rolê, né? Que a gente É mais lembra, tudo que experiência. nos traz experiências que nos marcam é o que vai gerar o É o saudosismo, que né? gira, É exatamente. lembrar ali o que passou e tudo mais. Eles não gostam também. Rir como kkk. Cara, eu vou rir agora, kkk. Porque eu aprendi a rir assim na internet. Você me desculpa, mas me ensinaram assim. O primeiro kkk que eu vi, eu falei, nossa, o que que é, né? E aí eu fui pesquisar, perguntei, falei, ah, é risada. Meu, aprendi desse jeito. Então, como é que eu vou sentir culpa ou vergonha ou entendimento de vergonha de uma coisa que eu aprendi daquele jeito ali? Existem outras formas de rir, né? O ha-ha-ha, he-he-he, chua-chua-chua, que esse sim eu falei, nossa, isso aqui é risada também. Prefiro o kkk. É, não, eles riem também, mas eles usam ha-ha-ha, né? Ha-ha-ha para risadas mais maiores assim, e he-he-he para aquela risada mais intimista ali, tímida. Mas enfim, Mais eu intimista, uso e hoje em dia. prefiro, né? Eu até uso também, mas eu não entendo o porquê da implicância, né? Enfim, eu não consigo entender quando que isso vira vergonha, porque para mim ainda não virou. Escrever correto É na só implicância internet. com as gerações. É só, acredito que é uma grande implicância, viu? Tô acabando de crer isso É a aí. grande implicância. Escrever correto na internet. Então, cara, mais uma vez, né? A gente leva puxão de orelha, levei tantos puxões de orelha da minha mãe para escrever certo, que isso super durou até agora. Então, professor cobrando, família cobrando, escreve certo. Tá certo que a internet, depois que chegou, a gente viu que a internet não era para escrever Deu uma. corretamente, né? Exatamente ali seguindo, como se fosse escrever um TCC. Isso a gente sabe. A gente não é idiota também. Isso, a gente sabe Mas. disso. O que é, tem coisa que, por exemplo, nem é culpa da gente, o próprio corretor do dispositivo, do aparelho que corrige. Coloca um tio, você coloca now, ele vai colocar não para você, porque é o aparelho que faz isso, é o corretor, né? Então, eu Já era. vi esses dias como eles escrevem ali, meu, o negócio é bem, bem doido, né? Eles escrevem, tipo, eles usam fonemas, o que é Eu CH, eles gostei. usam X, e é uma coisa muito louca ali. Tudo bem, dá para entender depois que você começa. Isso. Mas para que escrever daquele jeito? Porque demora mais escrever desse jeito que eles estão escrevendo, que eles acham que é certo e que não é vergonhoso, do que escrever correto, correto, né? Então, Incrível, não é? vale o trabalho só para falar, ó, eu estou escrevendo de um jeito Z de escrever? Sei lá, acho que é isso. Para mim, o que seria vergonhoso é Eu acho. escrever errado, porque, meu Deus do céu, para Como é que formular. vocês escrevem hoje? Vocês fazem, qualquer jeito, não se tem a preocupação de colocar acentuação nem nada, ou acaba tentando escrever o mais correto possível? Nossa, eu não Depende. sei se é porque eu treinei muito redação na minha vida para os vestibulares, que até escrever no WhatsApp eu coloco vírgula, É, ponto, não. cria um hábito, eu não consigo parar. É A hábito. vírgula eu não consigo. Tem que ter a vírgula, a vírgula. O ponto, de vez em quando, eu acabo esquecendo mesmo, que é conversa, você vai escrevendo rápido, você vai colocar um ponto sempre no final. Mas a É. vírgula eu sempre tento pôr, né? Não tem jeito. Mas a Não, vírgula é bom abreviação, porque dependendo do que é, você dá ele outra muda tudo. entonação e significado. Ele muda tudo. Abreviação é uma Agora, coisa que eu faço bastante, isso aí eu faço. abreviação também, mas tem certas abreviações que fica muito estranho você fazer, né? Então, tem coisa que eu não peguei ainda nada do que a geração Z escreve, eu peguei bem por cima, assim, eu já não entendi nada, já não. Não, eu peguei e falei, Quero Deus desistir. me livre, não vou entender, não quero nem entender Quero desse desistir. jeito aí, pelo menos não. Nesse momento, eu não estou preparado para esse tipo de escrita, não. Ainda que seja informal, né? É. É, Porque, seja igual você informal. falou, ponto final eu já não me preocupo tanto. Mas vírgula, em alguns lugares, não em todos, mas em alguns momentos, se você não usar, a entonação é outra, o significado que você dá é outro. Fica estranho. E tem, inclusive, vários exemplos na internet que fica até engraçado o negócio. É uma Mas coisa que a gente tem acentuação. que. Uma coisa que a gente tem que observar é que se eles fazem isso em tudo que é lugar na internet, por exemplo, esse pessoal agora não está trabalhando, né? Então, se eles forem escrever um e-mail, eles não podem escrever Aí um é que é o e-mail desse problema. jeito. Eles têm que Aí é que é o saber escrever de problema. uma forma correta. Senão vai dar problema. Essa galera vai ter problema Eles não futuramente. começaram nem a fazer estágio ainda, Cláudio. Então, mas a galera tem que pensar que a escrita é importante, cara. A escrita formal é muito importante, cara. Não é
Não é porque a gente da geração Y usa que eles acham que é coisa antiga que não deve usar. É. E quando espero eu que essa mentalidade seja apenas para a internet mesmo e para coisas como comunicação informal, WhatsApp, enfim, o que espero seja. Espero que seja isso. Que eles não levem isso para um ambiente formal, porque isso não vai dar certo. Não vai dar certo. Né? Aí, enfim, aí a vergonha, a preocupação com a vergonha alheia vai ficar lá para trás. Aí a vergonha alheia vai ser bem maiores. Exatamente. Supervalorizar a Disney. Cara, eu nunca supervalorizei a Disney. Primeiro que eu nasci em um ambiente humilde e eu nunca vislumbrei Disney, porque Disney para mim sempre foi coisa de rico. Sim. Né? Então eu aqui na minha realidade, o máximo parquinho do seu Zé ali, perto do mercado ali, na minha infância, foi isso aí, entendeu? Pois é, o parquinho. Meus primos, amigo da rua, e tá tudo jóia. Aí eu toquei, depois que eu cresci, comecei a ter possibilidades, capacidades de pensar, tal, mas nunca me interessei. Me interessaria mais de ir para Orlando ver o parque do Harry Potter do que para Disney ver com o Mickey. Nossa, com certeza. É, que eu ainda não fui, mas é um passeio que eu queria fazer. Mas Disney, agora eu entendo, que assim, isso também vem muito da mídia, né? Essa questão de Disney. Hoje não, mas na nossa época, porque hoje é proibido, não pode mais ter propaganda para criança, isso foi cortado. E, mano, na nossa época era Todd, era o Cheetos oferecendo os Tazos, a gente não comia o salgadinho, jogava fora o salgadinho, pegava só os Tazos. Então a Disney, meu, desde sempre ela fez isso, com chocolate, com tudo, né? A gente, às vezes, nem comia ali o doce, o negócio, para poder pegar o brinquedo ali. Então, isso foi incutido na gente. Eu lembro que tinha um comercial, eu não sei em que lugar, em que escola que eu estava, se era ensino fundamental, o que era. Mas tinha uma tesoura do Mickey, nessa época que vendia na televisão, assim, passava as propagandas na televisão, que o molequinho falava, né? Eu tenho, você não tem, eu tenho, você não tem. Aquilo era uma febre na minha sala. Tipo, tinha da Minnie, tinha do Mickey, e os meninos queriam do Mickey, e as meninas queriam da Minnie. E era motivo para poder o cara chegar, o menino chegar, a criança chegar e falar, ó, eu tenho, tá vendo? De fato, chegar igual o moleque do comercial. Então gerava ali um embate, ali, até desde pequeno, de criança, um embate social ali, né? De classes, etc. Sim. E hoje isso não existe mais. Então, acredito que eles pensam hoje nisso, porque a gente vem de um vício lá de trás, né, de 1980 para cá, que é a nossa época lá, o range dos millennials, que fez com que alguns, não todos, vocês podem ver que eu tô fora dessa, né, supervalorizassem a Disney, mas para mim isso não funciona. E para vocês? Eu acredito que assim, a geração Y, falando do parque da Disney, né, para a geração Y conseguir ir pro parque da Disney era uma conquista financeira. Não era só a questão do, né, do parque em si. Para alguém do Brasil conseguir sair daqui e ir para o parque da Disney, era um feito e tanto. Então era evento, algo, né? Era um evento, era uma satisfação que você tem, uma conquista de algo que você conseguiu trabalhando, de algo que com seu esforço você chegou lá. É isso que eu acredito que a geração Y tenha com a Disney, né? Agora, com os produtos da Disney, realmente, cara, não tem como. A Disney é gigante, cara. É muito grande. Então, ela tem vários produtos que, na nossa infância, quando era permitido comercial, né? Então, a gente via muita coisa na TV e era coisa que a gente queria, que era Tazo, tinha brinquedo dos desenhos da Disney, com certeza, um monte de gente comprou. Os desenhos da Disney faziam muito sucesso quando a gente era criança, então a gente foi crescendo com isso, né? E é algo que, assim, as tecnologias da geração Y para a geração Z, elas demoram um tempo, né? A geração Z, as coisas são muito rápidas, elas não têm tempo de criar experiência, criar memória, igual a gente teve. As coisas para a gente demoravam, sei lá, uns 10 anos, 15 anos. Então, isso eu concordo plenamente. A gente conseguiu absorver mais tempo daquela coisa do que a geração Z, que sempre tem uma coisa nova, sempre tem uma coisa nova para eles estarem atualizando e coisas que poderiam ser desapegados, né? É, coisas que poderiam ser legais, poderiam criar experiência lá com o amigo, com a família. Eles descartam rápido porque chegou alguma coisa nova e eles têm que estar chegou por dentro. Coisa nova. Meio que imediatismo, né? Não, sei imediatismo. Lá. É imediatismo. Dá essa sensação. A gente tinha... É porque a gente tem que entender também que na nossa época o nosso mundo ele não era conectado, ele era desconectado. As coisas eram devagar para chegar, até as notícias eram muito demoradas para chegar. Então a gente se atinha ali a um ritmo mais, né, desacelerado e tinha mais um apego pelas coisas. Agora não, foi... Tá passando. E vai. E vai embora. FDS,
como final de semana, usar o FDS, farinha dado salada, como final de semana, pois hoje é foda-se, né? Primeira vez que eu vi como foda-se, eu falei assim, não, porque não, não se encaixou, não dá, né? Não. Primeira vez que eu vi FDS como foda-se, cara, eu falei assim, é... Que eu li, eu falei assim, a pessoa escreveu pra mim, eu acho que ela já era Z, não lembro, mas parece que na época a pessoa era Z e escreveu pra mim. Ah, FDS. Eu falei, ué, ah, final de semana? Não se encaixa aqui. Eu não perguntei, porque aí sim eu passaria vergonha se eu perguntasse. Eu falei, peraí, ah, não, tá claro, pra mim é foda-se. Eu falei, mas estão usando como foda-se? Eu falei, beleza, achei estranho, só que aderi. Então, quer dizer, hoje quando eu vejo, eu sempre presto atenção. Eu falo assim, deixa eu ver se é final de semana ou deixa eu ver se é foda-se. Mas a minha visão sobre isso não é sentir vergonha alheia. É falar, ah, evoluiu, acharam um outro significado para FDS e tá tudo bem. O que acontece agora é que eu tenho que prestar atenção se é um ou outro na hora que eu leio. Agora, eles já não, né? Eles já acham vergonha alheia quando a gente usa para final de semana. Meu, é muito engraçado, porque era uma coisa que já era utilizada e eu utilizei bastante. Era uma coisa que já era utilizada faz um tempo, né, cara? Pô, aí a pessoa manda uma mensagem pra você, bom FDS. Tu vai ler como? Bom foda-se? O que tá acontecendo, cara? Olha como é contraditório. Não faz sentido, não faz sentido, cara. Não faz sentido. Olha como é contraditório. Eles disseram que escrever correto, escrever completo, é vergonha alheia. Aí eu quero escrever FDS como final de semana pra poder fazer uma redução ali. Vou ter que escrever final de semana tem inteiro? Tem que tomar um cuidado agora, você não vai poder mandar agora bom FDS pra ninguém. Uma coisa ou outra, tá vendo? Ó, eles vão começando a falar, mas tá vendo? É meio contraditório você também isso aí. Um bom fim DS. Pronto. Acabou. Aí agora a gente começa a pegar. Vamos mudar o jeito que escreve agora. Há uns tempos atrás eu trocando mensagem com o meu primo pelo WhatsApp. Ele nasceu em 2000. Uhum. Só que aí ele tá nessa geração aí da galerinha nova. Sim. Aí trocando mensagem, pô, aí ele falou uma frase pra mim, abreviou a frase inteira e ainda mandou, ah, que CFDS. Aí eu, caraca, traduz, eu mandei assim, ó, legenda, por favor. Que não entendi a frase. A gente dá um delayzinho aí depois que fala, ah, tá, entendi. Aí ele ainda tirou onda comigo, pô. Nossa, cara, como tu tá velho. Tá vendo? Já alinhado. Bora o cringe de ser. Ai, meu Deus. Meu, Harry Potter, aí pegou pesado. Ai, aqui. Caraca, né? Que isso. Pegou pesado, aqui. Porque, meu, além de Potterhead, o meu primeiro Pedra Filosofal eu li aos 11 anos de idade, né? Quando a cartinha de Hogwarts chega lá. Foi meu primo que começou a ler, meu primo é alguns anos mais velho que eu, ele me prestou a Pedra Filosofal dele, eu tinha exatos 11 anos, então você imagina ali, né? É, pra mim, eu tô com uma coleção de 20 anos aqui na minha frente, inclusive tem vídeo no meu canal, pra quem quiser dar uma olhadinha aí, dá uma olhada, aproveita e se inscreve no meu canal, pra quem não conhece, o canal do YouTube Maurício Casemiro, ativa as notificações aí pra vocês receberem as notificações dos novos vídeos assim que forem postados, inclusive os episódios nesse formato aqui do podcast Café com Tecnologia. Então, Harry Potter, cara, qualquer, não precisa nem ser porque eles estão falando Harry Potter, mas imagino que outras obras também é vergonha alheia pra eles. O que eu tô notando é o seguinte, tudo que é antigo não serve, não presta. É. Meu, o que que é isso, né? Se vocês estão aqui hoje é porque teu pai, tua mãe é millennials, cara. Teu avô, tua avó é X, seu Lisa é boomer, cara. Não, então, né, é aquela coisa, respeita os mais velhos que eles têm coisas pra te passar, né? Você tem que aprender a partir de um legado ali. Não é que eu ache ruim, igual muita gente tá achando super ruim, tá xingando, né? Não, existe um fundo de explicação pra isso. Como eu falei, a geração atual, o que eu tenho notado é que sempre tem uma tendência de falar alguma coisa que não faz mais, ou que tem vergonha, né? Usa outro termo que não seja cringe, mas vergonha alheia, como eu falei, cafona, uó, do pai, da mãe, do avô, porque, enfim, é antigo. Por definição, é antigo. Eles são mais velhos, você é mais novo. Agora, você falar de uma obra que é antiga, cara, livro é legado, livro é histórico. Quanto mais velho, melhor. Ainda mais um best-seller, considerado pelo New York Times. Por favor, vamos respeitar. É porque fez sucesso, então eu vou começar a considerar cringe o quê? Dom Casmurro, né? As obras dos maiores mais conhecidos, Dom Quixote. E aí, o ponto-chave é por quê? Me explica, me justifica plausivelmente por quê. Eu vou tentar. Me dá uma explicação lógica. Não tem, só jogaram. Harry Potter. Porque se fala muito, né? Tentar entrar na cabeça da geração Z pra entender isso. Deixa eu tentar entender, cara.
Tá bom. Se eles não gostam, se já não é, porque tá saturado, deve, tudo bem. Aí é uma outra ser coisa. Algo que a gente da geração Y não fala muito. Deve ser tipo aquele avô teu que quando tu coloca um filme, ele... Bom, era o Bang Bang, esse filme de hoje em dia não presta. Deve ser... É, eu acho que é isso aí. Deve ser isso. Não é, é uma explicação, né? Porque não tem como. É que realmente, quem é fã de Harry Potter é chato. E, por exemplo, a gente... Eu já vi fã de Harry Potter falar mal de Senhor dos Anéis. Tá. Eu não acho que não é pra tanto. Eu sei que é melhor, mas... não é pra tanto. Não é valorizada. Não é pra tanto e tal. Mas, cada um vai defender o que é fã ali, né? Um... Aí vai começar a gerar fanboys. Agora, a geração Z não tem nada. Eu não conheço nada que a geração Z tenha igual que a geração X, é mais ou menos o Senhor dos Anéis. Mas vai ter o quê se não deu tempo nem de gerar nada, de formar nada ainda? Não deu tempo. Então, acho que assim, eles ficam meio que tipo assim, não deu tempo ainda de eu formar alguma coisa muito sólida, deixa eu falar mal do que tá lá atrás. Solidificado, já tem nome, etc. É o que eu tô entendendo aqui, por exemplo, música, rock. Você vai falar mal de um tipo de música, de um estilo, cara? Assim, e por que rock? Poderia ter sido qualquer outro, né? O cara que gosta de rock não gosta de funk, o cara que gosta de pagode não gosta de sei lá, cada um gosta do que quer, gosto não se discute. Exatamente. Mas por que rock? Por que o alvo, né? Não dá pra entender ali. Não dá pra entender. Aí se a gente for analisar, né, eu, por exemplo, eu não consigo escutar o que eles gostam hoje. O que eles gostam hoje? É pop alguma coisa? Hoje é trap também. Né? Eu não sei nem o que significa, na verdade, eu não tenho tempo nem pra aprender essas coisas novas, porque enfim, faz parte do meu rotina, do meu dia a dia. Mas não é que eu tô desfazendo, nem falando mal, porque eu nem conheço, na verdade, né? É porque, enfim, meu dia a dia não me permitiu ainda me interessar sobre isso. Eu já dei uma olhada lá nos japinha dançando, meio doido, meio esquisito. Eu falei, tá, não vou me interessar por isso agora, não vou nem, entendeu? Mas ok, não tô falando mal. Se você gosta, você é Zé e você gosta, beleza. Mas é engraçado, não tem justificativa plausível do porquê que é vergonha alheia gostar de um best-seller. Meu, ok. Falar que vai ou que foi tomar litrão. Não, olha. Concordo. Eu começo a concordar aqui, porque isso aqui é um vício, né, de linguagem. Você pode falar cerveja. Eu vejo muita gente, vou tomar uma serva, cada um dá um nome, né? Litrão se popularizou por conta da lata maior, né? Com a quantidade maior de cerveja ali. E aí caiu no gosto da galera. E, claro, isso nasceu junto com a Y e vem acompanhando. Mas, enfim, esse caso aqui meio que algumas coisas realmente enjoam, né? Esse é um caso, né? Eu não sou fã de cerveja, mas tomo. E talvez esse sim, né? Deixar o pão fora da geladeira. Calma aí. Eu fiquei na dúvida. Quem deixa o pão dentro da geladeira? Você vai comer fora da geladeira? A margarina. Não derrete, né, velho? Eu não tô entendendo. Como assim? O pão, ele fica dentro da geladeira? A gente dá bug nessas coisas. Cara, mas... Eu já vi gente colocar pães dentro da geladeira e tal, mas eu nunca coloquei, porque pão, se eu vou na... Pelo menos só assim, minha família sempre... Eu vejo acontecer dessa forma, né? Você vai na padaria, você compra um pão francês, qualquer tipo de pão, você come em 1-2 dias, porque depois disso aí o pão tá duro, você tem que jogar fora ou fazer torrada, minha mãe faz torrada. É exatamente. Então, pra que deixar, né, dentro da geladeira? Talvez pra conservar mais, mas peraí, você fica quantos meses com pão lá, né? Eu consumo em 2 dias, no máximo. Pão é uma coisa pra você consumir em 2 dias, então é meio que não dá pra entender. Não, mas... Fora da geladeira, cara, eu tô abismado até agora. É coisa muito específica, né? Tipo, tudo bem, mas e aí? Tem gente que pode manteiga, a manteiga fica fora da geladeira porque não. Agora, margarina é dentro. Margarina é dentro, a manteiga fica muito dura. Você bota a margarina no copo e toma ali, porque vai ficar totalmente derretida. Não, mas agora, pão. Mas eu acho que depende do tipo de pão. Será que eles estão falando do pão de forma, cara? Talvez eles consomem um pão que é só da geração Z ali, cara. Não entendendo, cara. Porque pra mim é pão francês, é pão italiano, é pão de forma, né? É pão normal, cara. É normal, cara, pra mim. Não sei, velho. Falar zap zap ou insta, outra coisa que eu concordo é isso aí. Zap zap, né? Zap zap, que na verdade tem muito meme na internet das tias. Tia gosta de falar zap zap, né? As tias, os tios, e na verdade a gente tá se tornando essas tias e esses tios aí, pelo que eu tô entendendo. Pelo que eu tô entendendo, Eu comecei, quando surgiu de fato o WhatsApp, as pessoas nem conseguiam falar muito, muito direito, né? Porque é uma palavra que vem do inglês, WhatsApp, o que acontece, né? WhatsApp,
Guy, né? O que tá acontecendo aí, cara? Exato. Ok. Foi uma sacada da empresa que criou, hoje é do Facebook, WhatsApp, mas enfim, era a própria empresa chamada WhatsApp Inc. lá, né, que criou. Então, uma sacada bem legal, é um software que... O que está acontecendo aí? Vamos conversar, né? Conversa, etc. Então, quer dizer, teve um tempo aí para a galera conhecer, entender e começar a falar, só que aí o pessoal que não consegue, as tias que têm dificuldade, realmente eu estou falando lá da geração X, falando, né? Da gente, da Y, estou falando da X, da Baby Boomers, isso. Que tem uma dificuldade bem maior com tecnologia do que a gente. E fala zap zap é rápido, é fácil, né? Então, o que é de tia falando zap zap, tem bastante, elas preferem. Só que é o seguinte, começou de fato, e aí começou uma vergonha geral. Antes da vergonha cringe, que é a vergonha alheia da Z para com a Millennials, no caso do zap zap, quando começou a falar, não fala zap zap não, que é vergonha, eu lembro disso. Eu sentia vergonha quando, não vergonha, mas uma coisa tipo, ih, falou igual tia. Quando as pessoas falavam, e geralmente era tia, minha mãe, minhas tias, etc. Coitadas, eu sempre uso elas como exemplo, né? Mas não tem jeito. E aí, só que eu percebi que começou a cair na graça do pessoal. Tipo, é rápido de fato, é mais fácil. Mandou né? Um zap. E eu lembro que depois de um certo período, eu comecei a perder essa vergonha, meio que sem justificativa. E eu comecei a falar. E hoje eu falo até no comercial. Estou lá com o cliente na reunião. Entendeu? Zap zap sem problema nenhum. Agora eles passaram a sentir vergonha da gente que fala. Então, quer dizer, é uma nação falando zap zap ali, né? Mas eu concordo, eu concordo com eles porque tá, se usou muito, né? Começou a se falar muito, muito zap zap. Aí não é nem por causa de, porque é um modo antigo de se falar, mas é porque as pessoas começaram a falar muito dessa forma. Né? Ficou feio. Né? É. Agora é Insta, cara. Insta não porque, Insta enfim, não. São traduções, são reduções ali dos nomes, né? Das redes sociais. Eu falo Insta, eu falo Face. Twitter não tem como, né? Eu falo Twitter mesmo. Então, não entendi. Muita gente fala Insta, né? Eu nem consegui pensar de que Insta seria falado só pela geração de millennials para trás, e eles não. Não, é... Mais uma vez ali, você vai precisar falar tudo, então você cai lá em cima no outro item que eles escreveram, escrever correto na internet. É, exatamente. Vai entender. É, esse do Zap aqui, eu tenho um meio termo aí. Que a geração Y não falava também. A gente começou a falar agora, que a gente tá ficando mais velho, porque a gente... Meio que, mano, isso não influencia em nada, isso não vai mudar a vida de ninguém, deixa eu falar de jeito mais rápido aqui, a pessoa entendeu, acabou. Não tem essa. A gente não tá mais ligando pro que a pessoa vai sentir vergonha ou não. Mas é estranho, eu acho. Hoje em dia eu ainda não falo Zap, eu ainda não aderi. Eu ainda falo Whats, mando Whats, acabou, eu falo Whats. Mas eu não discrimino quem fala Zap. Tem o Whats também. É, eu falo mando Whats. Tem a redução, né? Zap. Eu lembro que também ele falava só Zap durante uma época. Isso. Não Zap Zap, que Zap Zap realmente é carimbo ali. Tiozão, tiozona. É o carimbo. Carimbo mesmo. É o carimbo. Mas assim, mas... Insta, eu não sei o que. Vou falar Instagram. Ah, eu vou entrar no meu Instagram. Eu falava desde o início que eu nem sabia que as pessoas estavam traduzindo. Depois eu comecei a ouvir, logo no começo do Instagram. Na época em que ele era marronzinho ainda, aquela câmera quadradinha e tal. Sim. E aí eu vi a galera jovem falando. Eu falei, o pessoal tá falando Insta, realmente é rapidão, né? Fica bonito também falar Insta e etc. Legal, agora é cringe, né? Vai entender esse pessoal. Eu sempre falar usei. Que tem... Sempre usei Insta. Não, postei uma foto legal lá no Insta, vou lá dar uma olhada. Insta. Hoje em dia, o que eu acho engraçado dessa geração, não sei se é preguiça ou o que é, que eles tendem a abreviar tudo, daqui a pouco eles só estão utilizando a primeira letra lá. Facebook e fala, não, eu tô fiz um post lá no meu F. Lá no meu F, postei um story lá no meu I, manda mensagem no meu W. Nossa, meu. Se for olhar o prazo, a geração alfa vai só fazer gesto, né? Sei lá, vai se comunicar por Libra, sei lá. Código Morse. Sinais, código Morse, sei lá. Vai voltar, né, na geração antes da Boomer. Vai voltar antes da Boomer. Cara, sensacional esse tema. Gostei bastante. Muito bom. Nosso podcast está terminando, tá? Um podcast rápido hoje para apresentar aí nossos primeiros parceiros de collab, né? Falando de um tema que é bem divertido. Então, lembrando aí, acessem as páginas do pessoal, tá? No Instagram,
no Insta, vocês conseguem achar lá, 013, tá? 0 número, 13 numeral também, IZY. E no Facebook, na página deles, vocês vão escrever aí por extenso, ó, 013, 13, tem o I antes do Z, tá? 013 Podcast, tá? O que, que o podcast de vocês vai falar? Estão preparando aí, vai chegar com tudo. Bom, nós estamos preparando o episódio piloto, a gente vai gravar no estúdio, bonitinho, estilo Flow. A gente vai abordar um estilo mais da nossa localidade, das coisas que a gente faz, das coisas que a gente faz aqui, algumas dificuldades que a gente passa, esse tipo de coisa, só que a gente vai abordar de jeito mais leve. A gente vai tentar não falar de assuntos muito polêmicos envolvendo política, esse tipo de coisa, que a gente sabe que não adianta. É, cada um tem um lado e dane-se a razão. É, o que vale é o que eu penso e o resto é o que se der. Então a gente vai abordar mais temas leves. Por enquanto, voltado na nossa localidade, que aqui é Santos, Baixada Santista, por isso 013. Inclusive, a gente colocou 013 Easy, né? A gente tá já aderindo à geração Z, então tá fazendo sentido nenhum já. É número com letra, já a gente tá chegando lá. Né, cara? Tem que agradar todo mundo. Tem que agradar todo mundo. Tá vendo, ó? Agradando aí todas as gerações, né? Quem quiser, a gente tem que falar. E é isso, pessoal. Vamos crinjar, porque somos todos cringe mesmo, não adianta. Se tu nasceu aí de 1980, 1995 pra cá, você é cringe, estamos tios, somos tios e tias, né? E não tem jeito, cada geração que vem vai achar vergonha alheia o que os seus pais faziam, o que os seus tios faziam, né? Mas em algum momento isso pode voltar como uma moda, né? Assim como para as mulheres, a tal da calça skin, que também é cringe, né? Já foi moda, hoje é cringe. E o que na época das vós, dessas minas, dessas mulheres que usavam calça jeans mais largona, hoje é que a geração Z tá usando. Então deixa de ser uma moda que vai e vem também. Então é o seguinte, vamos usar o que a gente quer, vamos falar o que a gente quer, o que se sente bem, e tá tudo certo, né? Beleza. O legal é a gente ter a cabeça aberta e entender aí que cada um tem a sua história, ela não pode ser apagada por conta de uma nova moda que tá chegando aí, tá certo? Gabriel, Cláudio, muito obrigado pela participação. É isso, obrigado. Pessoal. Se inscrevam no meu canal, assinem aí o RSS, né, o feed do podcast. Eu tenho outro podcast também, se você estiver curioso, o Leitura Sonora, onde eu leio e-books, livros eletrônicos para você. Eu comecei com a obra Gestão do Amanhã, de Sandro Magaldi e José Salib Neto, e vou ler aí obras que não têm relação apenas com o conteúdo empresarial, né, esse mundo mais jobs, né, mais empresarial, mas vou ler diversas obras, inclusive em algum dia vou sim começar a ler a saga Harry Potter, por que não? Então fica ligado, tá? Acessa aí os podcasts, fica ligado no podcast dos meninos aí, 013, tá saindo, tá? E deixa seus comentários, o que você tiver de tema ou sugestão, o que você tiver, pode deixar nos comentários, tanto do Facebook, as redes sociais minhas, do YouTube, ou do podcast diretamente lá embaixo na parte de contato e na parte de social, lá você pode deixar seu comentário. Muito obrigado, até o próximo episódio. Valeu, galera. Valeu, galera. Valeu.